Homem quando a mulher está em casa. Puxa, amor! O que foi? Onde é que tá minha camisa vermelha, amor? Tá aí dentro do guarda-roupa. Não tá não, mas já revirei esse guarda-roupa todo. Não tem nada aqui dentro não, vem pegar aqui pra mim, por favor. Sim, eu lavei ontem, tá não em cima. Não tá não, já tirei tudo aqui dentro já, não achei. Rapaz, eu tô dizendo que tá em cima, eu lavei essas roupas ontem. Bora ver se tá então, tô dizendo que não tá. O que é isso aqui, hein? Amor! O que é? Cadê meu carregador, amor? Não tô conseguindo achar aqui dentro, não. O carregador tá no lugar de sempre. Eu sempre coloco no mesmo lugar. Homem, não tá não. Eu já tirei tudo aqui de dentro. Não tá não. Rapaz, eu vou aí. Se eu achar esse carregador... Pois pode achar aí que eu quero ver. Eu quero ver se você vai achar. E o que é isso aqui, hein? Isso é cego, é? Rapaz, não tava aí dentro, não. Não. Apareceu aqui magicamente. Cego. Homem, quando está sozinho em casa.